caminhões trafegando hoje ainda. Mas tá bem tranquilo o movimento. Boa.
está assistindo nossos vídeos aí, não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E comentar os vídeos. Beleza, pessoal? Quanto mais vocês fazem isso, mais o YouTube recomenda o nosso canal aí para as pessoas que não conhecem, né? Para vir conhecer o nosso conteúdo aí. Beleza? Tem bastante vídeo de viagem aí. Outras playlists aí de ano passado. Você tem curiosidade de ver aí como que foi as viagens anteriores também? Dá uma passada nas playlists aí. Beleza? Tem muito vídeo, isso eu garanto pra vocês. Tem playlist aí com mais de, acho que mais de 100 horas de viagem de estrada, né? Mas tem viagem aí que não sei se é tão legal de assistir, porque a gente tava começando, né? A qualidade dos vídeos não era tão boa, não existia narração. Mas se quiserem passar para conferir, fiquem à vontade. Tem vários outros conteúdos aí também que a gente coloca aí no canal, para quem gosta de ver imagens aéreas aí, né, de alguns locais. Tem uma playlist aí de voo de drone também, para vocês verem. Beleza?
rodovia é boa. A gente paga um 9,20 sorrindo. É. Sorrindo não, né? Mas... pelo menos não é absurdo de caro e a rodovia é um lixo. Automática.